Qual o seu nome? Sim, o vetor. Essa seta também tem um nome. O nome do vetor é uma letra, que escrita com uma seta em cima, nomeia um vetor. Quando deparar com isso, deve ler da seguinte forma: vetor T, vetor V, vetor G. Porém, existem situações que nos referimos apenas ao valor, ao módulo do vetor. Nesses casos, escrevemos seu nome sem a seta ou desta outra forma. Dizemos V igual a 100 km por hora ou módulo de V igual a 100 km por hora. Tanto faz. Não faz sentido um valor negativo. Não existe uma força de menos 15 newtons, mas um vetor negativo tem significado. O vetor menos T tem a mesma direção e módulo de T, mas sentido contrário. Com relação às velocidades dos aviões, a primeira afirmação está inadequada. Não dizemos que um vetor é maior que o outro, mas que o módulo de um é maior que o módulo do outro. Na segunda, de fato, os vetores são idênticos. Na terceira, apesar dos vetores terem direções distintas, seus valores são iguais. A última é incorreta. Seus módulos são iguais. Ou o vetor V4 é igual ao oposto do vetor V5.